Quero mesmo agradecer a todos que participaram aqui de correr. Alguns vão correr para ganhar uma medalha, mas todos nós aqui ganhamos saúde. E isso é o mais importante. Para nós, como Jornal de Mozambique, que gerimos o Porto, nós queremos um Porto e uma cidade saudável. Beira tem empresariado também muito forte. Beira tem parceiros fortes. Então precisamos acarinhar toda esta gente para que continuemos a ter energias positivas fortes, a fazer um desporto, porque desporto é saúde. Chamo-me João Simbi e uma das minhas maiores inspirações foi o Isaac Mubo, esse que está aqui ao lado. Ele é o campeão do ano anterior e me motivou a correr. Eu peguei até foto dele para tentar ser como ele, graças a Deus consegui isso. Eu preparei-me durante 2 semanas no campo ferroviário. Tínhamos um técnico lá que estava nos a formar. I'm just happy to run this race and win again. As we know, I'm a professional athlete. And I also came here to inspire the Mozambican athletes, the younger one, more especially the upcoming champions, that everything is possible. As long as you train, as long as you've got goals. Thank you. And I really enjoyed the race. The organization was perfect. So thank you so much, Mozambique. And hope the young ones are looking up to me. And one day we will see the new me from Mozambique. Thank you.